Porque aqui é ninja, né? Aqui é. Oxi, pessoa ia se esconder aqui. Oxi! Olha, é bonito que eu levei, hein? Let's go, marretão, tão, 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 tão. Fala, galerinha, Angelica Pernas aqui no Roblox, marretão. E, gente, quem não foi inscrito no canal, se inscreva e deixe like. Bom, bora para as partidas tentar ganhar. E, gente, a partida já começou aqui, somos marretões, gente. Bom, dessa vez eu tô com a luz castanha, que é a dica, né? Mas tá bom. Depois de vocês me pedirem bastante, né, pra usar a luz castanha. Mas eu tô usando finalmente, gente. Eu já sabia da dica, já. Mas mesmo assim, muito obrigada, gente. Mas, ok, continuando aqui, marreta, boneco de neve, Julinha está de volta. Pera, eu não sou uma marreta. Eu não sou uma marreta, gente, né? Né? Nossa, nem me viu. Nem me viu, pessoal. Sério que você nem me viu? Nossa, sou marreta. Essa luz é boa mesmo nesse mapa, hein? Olha. Chique. Chique. Oxi. Eu não tinha aprendido aqui, não. Tudo bom, gente. Tá bom, tá bom, tá bom. Ah, peçonha, peçonha. Não, nada. Então tá bom, né? Bom, ok. Só tava vendo se tinha peçonha perto, né? Ali perto, né, gente? Pera aí. Salvarão, salvarão, salvarão. Salvarão. Ixi, não foi, gente. Deu broken, eu acho. Mas tá bom. Tá bom, né? A pessoa acha. Acha. Opa, opa. Eu vou ir lá no PC da mini casa, gente. Porque lá é o PC onde tem cápsula. Pessoinha. Oxi. Oxi, gente. Pessoinha, você acha mesmo que eu não sei? Pessoinha, volta aqui. Ela não tá aqui, sério? Tudo bem, né? Bom, vou voltar pro PC daqui, né? Que deve ter gente, né? Mas ok, não tô muito boa demais, então. Não, não tô. Gente, mas o povo gosta de hackear esse PC, hein? Meu Deus. Tá. Pessoal, você demora muito pra sair. Aí daí não tem como, né, pra sair. Daí você é presa pra esbar. Tá bom, né? Tá bom. Eu vou prender a pessoa em uma cápsula de cima. Vou, porque é mais difícil, ué. É mais difícil do povo vir. Quer dizer, eu acho, né? Eu acho. Porque eles têm que passar pelas escadas. A não ser se eles já saberem da técnica, né? Que é uma técnica que eu uso bastante quando tem peça presa aqui em cima, né? A não ser se, ou seja, em uma tradução melhor. A não ser se eles assistiram o canal, né? Falando em canal, gente, não, vocês já são inscritos aqui, ó. Se vocês não estão inscritos, vocês estão perdendo um monte de vídeo da hora. Que dá trabalho, dá, mas é da hora, gente. É chique. Olha lá, povo fez a técnica. Olha lá, ó. Pessoinha. A pessoinha. Ela não sabe fechar a porta. Tadinha, gente. Tadinha. Mas tudo bem. Tudo bem, Ariana. Pera aí. O nome da pessoa é Adriana? Não sei. Não tô vendo o nome. Porque aqui eu não tô vendo o nome. Porque não, ué. Vai. Entendeu? Entendeu, gente? Mas tudo bem. Tudo bem. Fechando a porta. Vindo aqui, né? Pessoinha, você sabe que esse é. Vai, levanta. Levanta, pessoinha. Levanta. Levanta! Vai, que eu sei que você já vai levantar, sabia? Olha lá, o povo já salva! Eles estão indo pela técnica, gente. Eles são ninjas, entendeu? Gente, é certeza que deve ter gente aqui. Pera aí. Pera aí, pessoal. Já vou sair daqui. Só tenho que olhar aos arredores, gente. Porque o povo tá muito perto, ó. Gente, só vem pessoa aqui. Meu Deus! Pessoinha. Pessoinha, cê... Gente, olha, não é possível. Gente, só salvam ali. Pera. Ó. Oxi. Tá suspeito isso, gente. Tá muito suspeito. Pera aí. Eu vou prender a pessoinha bem aqui, ó. Pra ver se acontece algo, né?
Ok, gente, continuando aqui a partida. Partida normal, né? Nada aconteceu. Peçonhinha. Peçonhinha. É você que tava salvando então, Peçonhinha. Então você vai pro potinho. E você acha que eu não te enxerguei, Peçonhinha? Você acha mesmo? Você acha mesmo que eu não te vi? Você acha mesmo? Que eu não te vi, Peçonhinha. Você vai ficar aí, ó. Porque eu sei que você já vai levantar, ó. Ó, tô de olho, hein? Peçonhinha, eu sei que você já ia levantar, ó. Ó, Peçonhinha, você quer vir aqui, então você vem, ó. Porque você já vai ser pego, ó. Ó, peraí. Era aquela pessoa que tava salvando demais, gente. Ah, agora eu entendi. Eu acho que eu devia ter cortado o caminho ali, mas tudo bem, tudo bem. Tudo bem, né? Então, peraí. Peçonhinha! Eu vou vir aqui, ó, Peçonhinha. Eu vou te prender bem aqui, ó. Ó, ó. Cadê a outra menininha? Achei! Berereia! Volta aqui, então, Peçonhinha. É, enquanto isso, a menininha hackeia no PC, né? Como se ninguém tivesse virando um picolé, né? Mas tudo bem. Tudo bem, né, gente? Tudo bem, né? Eu vou ir lá nesse PCzinho aí, que a Peçonhinha acha que eu não sabia, né? Mas tudo bem. Aqui, ó. Oxi, já salvaram? Oxi! Que rápido! Bom, deixa eu voltar lá rapidão também, né? Pra não hackear aquele PC, né? Porque aqui é ninja, né? Aqui é... Oxi, Peçonhinha, você se escondeu aqui. Oxi! Olha, é bonito que eu levei, hein? Pera aí. Pera aí, gente. Oxi. Devia ter fechado essa porta aqui, ó. Pera aí. Pera aí que eu tenho uma ideia, ó. Uhul! Voltei, Peçonhinha. Você acha que eu não tô te vendo? Pera aí, pera aí. Eu vou voltar nessa cápsulazinha aqui, ó. Ó. Oxi, eu achei que tinha pessoa aqui, né? Oxi, tá bom, né? Então tá bom, né? Então, pera aí. Cadê a Peçonhinha? Oxi, gente. A Peçonhinha não tá aqui nos armários, tá? Achei que ia dar double hit, gente. Não deu. Uhul, Peçonhinha. Tá, vou prender primeiro essa pessoa aqui, né? Ativei meu que passei rápido, né? Porque aqui tem que ter agilidade, gente, entendeu? Ó, já tem outra cápsula bem ali, ó, gente. Vocês estão vendo a cápsula ali, ó? Então, já tem ali, ó. E também tem ali, mas eu vou prender a Peçonhinha bem ali, ó. Ó, ali, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Ó, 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 ó. Prontinho, gente. Aê, agora sim. Mas consegui ganhar, gente. Bom, bora pra próxima partida. Capturei de geral. Aê. Essa marreta deu uns brokenzinhos, hein? E, gente, a partida já começou aqui. Somos sobreviventes. Ok, né, gente? Aqui, a partida acabou de começar bem começando, gente. Bom, eu vou tentar ver nesse... aqui, né? Aqui vai ter PC? Tem, né? Mas ok, ok. Continuando a hackear, gente. Eu confio na Lili. Então, acho que ela vai salvar as Peçonhinhas, né? Então, não preciso me preocupar sobre isso, né? Mas ok, ok, ok. Continuando muito na paz, na calma, né? Quem é que errou? Ah, foi ali. Então, tamo safe, gente, ainda, né? Aí, é só a Peçonhinha. Vai, Peçonhinha. Vai. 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 Aê, gente, boa, boa, boa. Vamos terminar aqui de hackear esse PC? Vamos. Né, Peçonhinha? Que o nome dela é Adriana. Eu tinha dito Ariana, sei lá por quê. É Adriana o nome da Peçonhinha, né? E a Peçonhinha já foi pegar ali, né? Então vamos tentar salvar, né? Já que esse é o nosso lema. Salvar Peçonhinha, salvamos nós. Não, brincadeira, gente. Esse não é o nosso lema, não. Ainda, né? Ok. Seguindo os rastros das portas, que não tem PC, né? As portas nos enganam porque elas são enganadoras. É. Não fez sentido, não fez. Mas tudo bem, gente.
tudo bem, tudo bem. É normal falar coisa sem sentido, eu acho. Mas ok, gente, continuando aqui, ó. Aqui tem PC, só que já foi hackeado. E ali tem PC e a pessoa está hackeando, que é a Lili. Mas ok, continuando aqui a hackear, né? Lili, você sabe que você vai ter que nos proteger, né? Se você der um. Pera. Oxê. Tá, aqui no meu eu não fui. É, se você. A gente. Pensei, você tem que nos proteger, tá bom? Dando um pulo significa que a marretona está muito perto, entendeu? Daí você está correta, entendeu? Esse é o nosso. Não, pera aí. Esse não é o nosso lema, não, gente. É brincadeira. Agora, esse é o nosso lema e está na minha cabeça, viciadamente. Ah, gente, eu lembrei de um negócio que aconteceu, gente. Quer dizer, acho que já tem um pouco de tempinho, mas aconteceu um negócio, gente. Na minha escola, gente. Relaxa, que foi um negócio engraçado. Então, né, gente, eu estava na escola, gente, aí daí eu estava distribuindo álcool em gel para os meus amigos, né? Só que tem um porém. O meu álcool em gel é cheiroso, gente. É o cheiro de perfuminho, gente. É o perfuminho bom. Aí, o que que aconteceu? Aí, daí, os meus amigos querendo tudo álcool em gel, gente. Aí, daí, esse foi o dia da crise do álcool em gel, né? Esse foi o dia da crise do álcool em gel, mas beleza. É, na verdade, aconteceu mais um negócio. Eu tava distribuindo álcool em gel também pra todo mundo. Aí daí no início não podia cheirar, gente, porque era um álcool em gel forte. Aí eu ardia o nariz. Só que depois, o que que aconteceu? Era um cheirinho muito gostoso, gente. Era um cheirinho incrível. Bonito, cheiroso, lindo, maravilhoso. Aí daí agora todo mundo tava querendo, gente. Daí essa foi a crise do álcool em gel, né? Mas ok. Não gosto de citar nomes? Não, não gosto. Não, não. Olé, calma. Deixa eu terminar aqui. 3, 2, 1 e já. Terminei. A marretona não viu. Pera. Pera aí. Olha! Pera! Não! Pô, mas eu salvei! Tipo, pelo menos eu salvei! Não! Menininha, socorro! Menininha! Ai! Corre! Corre, gente! Corre! Como se não houvesse amanhã! Olá, pessoinha! Meu! Olha, como se fosse um arco normal! Uma pessoa que cai em cima de um armário, né? Gnômia! Eu sou uma gnômia! Gnômias. Aí aconteceu, Julinha Gnômia, né? Olé. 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 Ah, é. Tá, pô, mas eu não estou aqui, tá bom, Marretona? Não estou aqui. Não, Marretona, não tô aqui! Marretona, eu não estou aqui, Marretona. Você não está me vendo. Eu não estou aqui, tá bom? Eu não estou aqui. Não estou aqui. Entendeu? Você não, eu não tô aqui, ó. Modo cruel. Sai do armário, vai pra sair, se esconde. Ela me viu, né? Teu sonho, o que que tem a ver estar aqui, né? Meu Deus, eu sou a segunda da lista da mais. Por que deu bullshit da nome, gente? Meu Deus! Julinha Vadoras. Não, Marretona, você não me quer. Marretona, você não me quer. Você não me quer, Marretona. Não, Marretona, você não me quer. Ai, meu Deus, gente, corre! Corre, gente! E agora é o seguinte. Olha! Olha!
Ok, né? Parei com o olé, né? É, tá sendo estranho esse olé. Esse olé tá muito agudo, gente. Tá muito agudo. Ok, né, gente? Ok, vou tentar abrir essa porta. Vou. Pra mim conseguir... É, olha, gente. A minha vida ainda tá boa. A Nini tá melhor ainda. Só da Norai. Não sei falar os nomes, gente. Não sei falar os nomes. Eu vou chamar de Nora. Pera. Vou chamar de No. Não, a pessoa escapou. Serra, perere, corre, perere, corre. Não, menininha, eu tô chegando. Menininha. Perere, tô chegando. Pera aí. Olê, era aqui? Achei que fosse no cinema, gente, mas não é. A porta tá aberta? Tá! Lili, escapa! Tá! Escapamos, gente! Aê! Tá! E eu upei de nível, gente! Boa! Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Não esqueça de deixar aqui nos vídeos, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo! Tchau! Isolada!